Fala galera, de volta aqui com mais um episódio de GTA 3, edição definitiva. Calma lá, Crowd, é a última vez que você se cansa. Porque neste vídeo vamos estar deixando um pouco as missões principais de lado e vamos fazer a missão de paramédico, uma das missões mais difíceis desse game. Estou aqui em frente ao hospital, que é um dos locais onde você encontra mais facilmente ambulância, a não ser que você atropele ou mate algumas pessoas e assim vai vir uma ambulância. O objetivo das missões de paramédico é chegar até o nível 12. Para isso você tem que ir direto. Você não pode fazer, desistir e depois começar de novo onde parou. Se você falhar, já era, tem que começar tudo de novo. Vou estar aqui pegando a ambulância para iniciar a missão. Aperte R para desativar, ativar as missões. Está ativado. Leve os pacientes para o hospital com cuidado. Ou seja, não atropele. Missão de paramédico. Ó, começa o nível 1. Eu tenho o tempo, como pode ver, é bem escasso. Se bobear, o tempo acaba. Você acaba fazendo a missão. Vou pegar o primeiro aqui. Eu ganho um pouquinho de tempo. Tempo adicional ali. Tem que levar eles com segurança aqui no hospital. Como é level 1, é só um paciente. Pronto, paciente entregue. Agora eu vou para o próximo nível. Nível 2, são dois pacientes. Eu tenho um pouco de tempo a mais ali. Mas tem um de cada lado, olha. Eu tenho que traçar tipo uma estratégia para pegar. Se eu pegar o que está mais longe primeiro, é assim que é a estratégia que eu uso. Mas aqui tá um para cada lado. Muito cuidado para não atropelar ele, ó. Ele abriu a porta, você já pode partir. Aí, como a ambulância cabe em três passageiros, você pode ir lá pro próximo já. Antes de levar para o hospital. Tem que tentar levar a ambulância cheia. Inclusive, o jogo nem mostra o hospital enquanto você não pega outro. Muito cuidado aqui para não capotar a ambulância, porque ele é um veículo que não tem muita estabilidade. Aqui está ela. Nossa, longe pra caramba. Entra aí, fia. Ó, abriu a porta e já tá saindo, ó. Cuidado pra não atropelar ele. Porque senão ele vai demorar um pouquinho mais pra levantar. E também você pode matar ele daí, assim falhando a missão. Beleza, por enquanto tranquilo. Os pacientes aqui perto. Conforme vai passando, subindo de level, vai aumentando o número de pacientes. Tem que sempre ser estratégico para usar o tempo. Beleza, eu ganho uma grana. Estamos já no level 3. Eu vou pegar esse paciente aqui, já tá próximo. Beleza, entrar aí. Droga, essa rua aqui é a rua mais chata desse jogo, cara. Tomar cuidado para não cair nesse buraco. Isso, salvo pessoas, mas atropelo pessoas também. Eu salvo uma pessoa e mato outra. Beleza, entra aí, entra aí. Na porta da frente. Nossa, correndo sangão ali, ó. Pedro. Mais 27 segundos. Beleza, por enquanto tá bem de boa. É só você tentar não bater em nada. E bem rápido, deixar a sirene sempre acesa. Nossa, matei outra pessoa. Bora, isso aqui tá um pouquinho mais longe. Mas por enquanto tá sob controle. E é o recomendado fazer. Eu tô fazendo logo no começo essa missão. Porque depois que você arruma treta com esses caras de gangue aí, esses caras desse bairro chinês aqui, esses caras que usam essa roupa azul, vai ser mais difícil fazer. Porque eles vão ficar atirando em você e te atrapalhando. E até uma vez que eu fui tentar fazer depois de ter arrumado treta com eles já, eles abriram a porta da ambulância e me tiraram da ambulância. Acho que eu já tava na metade da missão. E se descer da ambulância, você fracassa também. Beleza. Entregues. Opa, um pouquinho mais pra trás. Beleza, resgate concluído. Vamos para o próximo level. Nível 4. Lembrando que tem que chegar até o nível 12. Vendo aquele lá que tá um pouco longe. Muitos carros na frente. Com essa remasterização desse game, eles colocaram muito carro na rua. A densidade demográfica de veículos tá muito grande. Eu acho que não tem opção de diminuir. Ah, o caminhão atropelou meu paciente ali, cara. Que isso? E se mata ele? Ia fracassar a missão, será? Poxa, mais 31 segundos. Subir aqui. Já é caminho. Beleza, entra aí, fi. Aí já poupou até o trabalho dele abrir a porta, que a porta já estava aberta. Só não tentar esculhambar toda. Se eu não me engano, eu acho que cada level que eu passo ela dá uma regenerada. A
vida da... A saúde da minha ambulância, né? Beleza, vamos por aqui. Espero que não dê errado. Opa, ô cara, que isso, mano? A sirene, em vez de ajudar, às vezes acaba até atrapalhando. Os caras ficam meio confusos. Entra aí. Vambora. Aí, ó, abriu a porta. Entrou, você já sai. Pra ganhar alguns segundos preciosos. Isso aqui perto, vai ficar sobrando um. Depois eu vou buscar outro. Beleza, com muito cuidado. Eu acho que eu não ganho tempo. Ah, não, ganhei um pouco de tempo. Beleza, o tempo tá de boa. Só manter esse ritmo aqui, tá? Tranquilo. De vez em quando eu atropelo umas pessoas, mas... Tá tudo certo, né? Oba, oba, oba. Quase, quase, quase. Se capota essa ambulância ali, meu. Tô perdido. Ia fracassar quase no meio da missão. Cuidado. Entra aí. Vambora. Faz um pouco de tempo. Sempre bem-vindo. Cortar esse caminho aqui. Sem capotar a ambulância. Vambora. Opa. Beleza. Próximo level. Level 5. Ela acaba sendo um pouco demorada. Vai dar uma meia hora mais ou menos a missão. Ele tá muito concentrado mesmo pra tá fazendo ela. Entra aí. Eu dou prioridade pra pegar os pacientes que estão mais longe. Porque os mais perto do hospital, conforme eu entrego eles, vai tá... Pra dar tempo, né? Entra aí. Ainda bem que os pacientes estão colaborando também, né? Tô entrando rapidinho. Onde eu vou? Está tudo longe. Acho que esse aqui eu vou ter que atravessar no meio do parque. Também que eu conheço um pouco bem esse, essa cidade. Ter jogado outra vez, eu sei uns, conheço alguns atalhos. Desculpa aí, pessoas. Até que tô acostumado a pilotar essa ambulância aqui. Sem capotar. Opa, contramão. Oi. Ali se você vacilar, você capota. Beleza. Tem muito carro. Nossa, aumentou demais o quantidade de carros na rua. A gente vai se virando aqui. Beleza. Mais 23 segundos. Tem mais dois. Um pra cada lado. Vou nesse aqui. Tá mais perto, mas eu vou aqui mesmo. Tentar ir rapidão. Tem também o fator que você ganha um pouco de tempo a mais pros que estão longe. Ah, não tá tão longe. É, o mais fácil também é fazer nessa ilha aqui. Porque não tem muita ponte, né? As outras vezes que eu joguei, eu tentei fazer essa mesma missão em outra ilha, acabou sendo mais difícil. Opa, droga. Acabei saindo um pouco rápido demais, o cara não tinha nem aberto a porta. Aí. Beleza. Tudo ok. Tempo até que eu tô controlando legal. Só pra lá. Nossa. Atropelei as pessoas. O cara que salva pessoas atropela pessoas também. Opa, metade de tudo agora. Vamos lá. Tem um aqui bem perto, vou pegar ele. É, se estiver perto, estiver no meu caminho, eu já pego. Eu dou prioridade para os que estão mais longe, mas... Mas dá pra pegar os que estão bem perto. Eu não vou deixar de pegar, né? Lembrando que só cabem três, você tem que fazer uma estratégia para que use com inteligência o tempo. Beleza, entra aí. Vambora. Até que eu não tô batendo muito a ambulância. Conseguindo desviar. Mas esse ambulância vai estar cheia. Entra aí. Vamos levar esse, mais 27 segundos. O tempo é bem justo, né? Um tempo que não sobra tanto tempo, mas dá pra se fazer até de boa. Opa, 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 opa. Ó, ó, olha só. Aqui já te atrasa.
Opa, sai da frente. Ih, desculpa, tia. Você ficou na minha frente e te atropelei. Tá ligado que não pode ficar na minha frente. 27 segundos. Vamos ver, estamos no nível 7? Não, no mesmo level ainda. Só ganhei um pouco de tempo. Vamos lá, logo a gente acaba. Tive uma tentativa uma vez que eu falhei mais ou menos nesse tempo aqui, ó, nesse level. Eu já fiz bastante coisa até, né? Mais da metade. Aí desanimou, hein? Mas tem que estar concentrado. E até o final, porque isso aqui é direto mesmo, não tem jeito. Não tem como você fazer um pouquinho, parar, igual tipo as missões de taxista. Que dá pra fazer. É que são 100 a missão de taxista, né? Você pode fazer uns 10, depois parar, depois continuar. Isso aqui não, isso aqui é direto. As missões de vigilante e as missões de bombeiro também vão ser feitas mais pra frente. Também tem outro esquema. Só isso aqui que é mais difícil mesmo, pegar esse último paciente deste level. Entrar lá. Vambora. Opa. Chove muito em Liberty City. A cidade é bem mais chuvosa. Beleza, estou de boa com as gangues. Eu passo por eles nem dá bola. Beleza, todo mundo entregue. Os caras mal desceu da ambulância. Eu já tô partindo. Nível 7 agora. Nossa, eu achei que eu já tinha feito o nível 7. Vou pegar esse aqui. Beleza, entrar na porta da frente que é mais perto. Agora já. Opa, ó. Eu não posso me apavorar demais. Vai lá, entra lá. Se eu arrancar essa porta, fica mais fácil. Hein? O outro tá aqui perto. Nossa, eles trabalham no mesmo lugar, a roupa igual. Funcionário da mesma empresa. O outro tá aqui pertinho. Esses que estão pertinho acaba até ajudando. Porque eu vou ganhando um pouquinho adicional de tempo. Eles estão perto, vai acumulando. Vamos ver se eu consigo cortar caminho por aqui. Essas árvores não, era um pouquinho mais pra lá. Mas fiquei com medo de capotar a ambulância. Acabar com tudo, sai fora, caminhão. Beleza. Tem três pro lado esquerdo e um subindo aqui. Eu vou pegar esse que tá mais isolado. Depois eu volto nos outros. Ó, tem muito carro mesmo. Toma cuidado pra não bater no carro da polícia também. Eles podem me atrapalhar. Vambora. Tem mais três. Dá pra pegar dois ainda. Sai fora. Então um pra cada lado. Tem esse aqui. Beleza, aqui. Ó, a mesma roupa. Vambora, pegar o mais um. Sair aqui nessa avenida aqui que é melhor pra andar. Ficar andando essa. Nem que seja na contramão, né? Opa! Entra aí. Vamos pro hospital. Olha, cara, você para bem na minha frente. Sai fora, táxi. Esses NPCs, às vezes, em vez de ajudar, só atrapalham, ó. Não, mas vou deixar a sirene ligada. É um pouco irritante, mas vou deixar ligado o tempo todo. Sobrou um, 48 segundos. Ah, dá tempo de boa. Não está tão longe. Opa. Entra aí. Aí abriu a porta, entrou, atravessou a porta ali. 21 segundos, hein, só. Tá aquele caminho. Beleza, tempo controlado. Acho que eu ganhei um pouco mais de tempo agora. Mais um level completado.
Beleza, vamos usar o nível 8. Nível 8, tô ganhando uma grana também. Importante. Ah, tem dois aqui pertinho. Vou pegar esse aqui, entra aí atrás mesmo. E você aqui nessa esquina. Fora. Entra lá. Bora pegar mais um. Nossa, eu achei que tinha um aqui mais perto. Não, tem ali. Muito cuidado pra não embalar com a ambulância ali e acabar capotando. Entra aí. Vamos embora. Logo a gente acaba. Level 8, tem level 9, 10, 11, 12. Mais 4 levels. Opa! Agora eu achei que ia capotar, hein, cara. Caramba, meu. Cheguei a arrepiar aqui. Mais 20 segundos, os caras nem desceu, já tô avançando já. Tô partindo. Opa, tem um aqui, tem um outro mais isolado. Vou pegar esse aqui. Depois eu passo naquele outro. É, tem que tomar uma decisão, né? Tem que ser rápido. Não pode parar pra pensar também. Em segundos, vou pegar esse aqui que tá no meu caminho. Tem outro pertinho dele. Acho que vou pegar os dois que estão perto. Assim eu ganho tempo adicional deles. Entra aí. Abriu, entrou. Beleza, vou pro hospital. Vamos restar um de cada lado. Não ganhei tempo adicional. Isso é rápido. Esse aqui vai ficar bem apertado, hein? Tá um pouco longe. É o tempo de eu ir até no outro. Um outro paciente. 30 segundos. Não, corre, sai da frente. Ah, mas vai dar sim. Só não fazer burrada aqui. Os NPCs colaborarem. É que tem uns que em vez de ir pro lado de fora, eles vão pra dentro. Acaba atrapalhando, sai fora. Ai, ai. Ah, bati. Droga. Até que eu não bati muito. Nossa, o cara voou, velho. Caramba. Desculpa aí. Depois eu volto pra te socorrer. Mais 20 segundos. Nossa, o tempo tá bem... bem escasso aqui. Vou ter que cortar caminho aqui pra ver se eu não... A árvore... Droga. Vai pra cá. Nossa, vai acabar o tempo. Vai logo, vai, vai, vai. Menos 10 segundos, vai, vai. Aí, essa foi no fio mesmo, hein. Ó, uma recompensa. Ó, cheguei no nível... esconderijo. Vida, acho que liberou a vida. Mas, se não me engano, se eu chegar no level... No último level do objetivo, o Cloud fica com... O Cloud fica com o fôlego infinito, ele não se cansa ao correr. Isso é muito bom. Se você tá fugindo da polícia, fugindo do... Quando você tá num combate a pé, tá fugindo de alguma gangue e não se cansa, isso é maravilhoso. É uma boa estratégia, né, fazer agora no começo do game ganhar esse benefício. Pra usar no decorrer do game, nas missões. Isso também é uma boa... faz parte de uma boa estratégia. Cuidado. É duro que os caras param bem no meio do meu caminho. Pra me atrapalhar mesmo. Falou, vou atrapalhar o cara aqui, fazer a missão dele. Deixa eu fazer meu trabalho em paz. 1 minuto e 15. Calma lá, vamos chegar ao final disso. Essa é uma das missões que eu acho as missões mais difíceis desse game. Vamos
missões que eu acho mais difícil, aquelas missões de off-road, que tem que pegar os checkpoints. Opa! Entra aí. Olha o caminhão desgovernado. Cê é louco. Ó. Esses NPCs estão me ferrar hoje. O trânsito desse jogo ficou muito, muito carregado de veículo mesmo. Eles colocaram muito. O jogo clássico não era tão assim. Nossa, atropelou umas 10 pessoas ali. Beleza, toma cuidado pra não atropelar as pessoas e acionar o nível de... Nossa, atropelou mais uma pessoa. Essa rua sempre tá desse jeito, né? Sempre com aquele buraco. Nossa, o cara quis me fechar agora. Ah não, fez de propósito aquilo ali. Não é possível. Nossa, o cara saiu pendurado ali, cara. Ah, tem mais 3. Vou pegar esse que tá mais longe. Depois eu volto e pego os que estão mais perto. Pertinho um do outro ali. Esse aqui. Aí, ó, ficou mais fácil, ó. Ranquei a porta. Agora é só entrar. Ele não tem mais o trabalho de abrir a porta. Consegui se arrancar de trás também. Aqui, sai fora, furgão. Ó, oh, quase atropelou meu paciente. Mas acho que as portas de trás não saem tão fácil quanto a da frente. Ah, 1 minuto e pouco, dá tempo de boa. Como eu planejo fazer o 100% do game, eu vou estar fazendo todas as missões secundárias desta ilha para partir para outra ilha. Porque senão depois que eu faço a missão que eu mato o Salvatore e volto para cá, as coisas ficam complicadas. Meu lado... Ah não. Sorte que foi devagar, senão eu ia matar meu paciente. Entra aí. Vambora. Então, como eu disse, eu vou estar fazendo todas as missões secundárias, coletáveis. Os coletáveis acho que... Não, mas é melhor fazer tudo. Tudo que tem de... Até coletável. Não, pelo menos missões, né? Que envolvam veículos. Porque se eu aparecer aqui depois de ter ido botar ele, os caras da máfia vão estar equipados com aquelas shotguns. Na verdade eles estão equipados com aquelas shotguns, mas estão de boa comigo. Até aqueles caras de roupa azul ali do bairro chinês. Eu não fiz nenhuma missão. Eu fiz poucas missões ainda que não... Não envolveram com eles. Por isso estão bem amistosos. Tem outra gangue ali que usa aquele carro personalizado de fogo. Se não me engano são os Diablos. Não tô com treta com as gangues ainda. Por isso eu tô fazendo as secundárias. Posso até estar fazendo as missões de bombeiro e as missões de vigilante. Depois dessa aqui. E depois partir para outras missões secundárias. Tem coletáveis, tem uma missão com o veículo dos checkpoints. Essas são... Vão ser feitas... Eu posso tentar fazer alguma outra missão da história, mas eu aconselhava fazer agora mesmo, nesse momento. Agora que eu não arrumei treta com nenhuma gangue. Tem também as rampages. Tem várias coisas, uma lista para 100%, assim como eu fiz outra vez. Mas dessa vez fazendo mais organizado. Quase capotei a ambulância. Vai fora. Vamos concentrar aqui agora. O tempo tá aumentando. Nossa, essa rua. Olha o tráfego. Tráfego intenso. Aqui tem que ter concentração. Pra não falhar a missão e ter que fazer tudo de novo. Essa missão aqui vai uma meia hora. É só se perder. Você chega com... Quase chegando no level 10. 9, não sei. Se você falhar a missão, tem que fazer tudo de novo. Olha só o tempo perdido. Eles têm que concentrar bem. No caminho. Na estratégia de pegar os pacientes. De não enroscar, não bater em nada. Não capotar a ambulância, não explodir. Não, mais importante de todos, não atropelar o paciente pra não... Senão vai falhar a missão, sem dó. Ó, tem que ficar até um pouco... Eu fico até um pouco longe dele. Eu não vou em cima dele, porque senão ele vem de encontro comigo quando eu tô chegando.
A estratégia é essa também, chegar e ficar um pouco longinho dele. Não tão longe, né? Pra ele não ter que correr, mas chega, você estaciona um pouquinho, não colado nele, que ele vai dar uma corridinha. Porque senão é um perigoso se atropelar e ele falhar a missão. Vou entregar esse aqui, vão sobrar só três. Nossa, os caras nem desceu na ambulância, já tô partindo já. Assim mesmo. Desembarque rápido. É três ou quatro, acho que tem. É, com os quadradinhos estão bem juntinho ali. Beleza, tem um aqui, vou pegar esse aqui já. Entra aí. Olha lá, eles correm, eles conseguem correr ainda. Ó, tem dois bem pertinho. Ah, depois vai sobrar um. Tem que ter tempo pra aquele um ali. Ainda bem que o tempo aumentou um pouco. Consegui acumular um pouco de tempo. Não tem pó, o outro já tá aqui do outro lado da rua, ó. Que beleza. Faz 25 segundos, ó. Passou de 2 minutos. Acumulei um tempo bacana. Dá pra administrar até. Porque também vão aumentar o número de pacientes. Com cautela. Eu acho que regenera, né? Eu acho não. Até meio que certeza que ela, cada level que eu passo, acho que a ambulância regenera um pouco. E as batidas que eu dei, as poucas batidas que eu dei, era pra estar fumaciando. É assim que acontece com os outros veículos quando não estou em missão. Eles duram bem pouco. Principalmente quando eles estão sem o capô. Aqui está ele. Entra aí. Vambora. Sai da frente, cara. O cara é indeciso na minha frente. Tá suave o tempo. Só cuidado para não capotar. Olha só. Beleza, paciente entregue. Vamos para o próximo nível. Ganhei 10 mil. Nível 11. Nossa, já tô no nível 11, cara. Olha, passou bem rápido. Penúltimo level, hein? Ajuda que eles estão pertinho. Não tão longe, né? Por isso que é o bom de fazer nessa ilha. Que ela não é uma ilha tão grande. Vou achar a ilha do meio. Quase certeza que é maior que essa. Fora aquelas pontes, né? Acaba dando uma confundida. Às vezes é em cima, é embaixo da ponte. Acaba te complicando um pouco mais. Então é recomendado que faça nesta ilha mesmo, as missões de paramédico, que são uma vez só. A de polícia, de bombeiro, outro esquema. Tem que fazer uma quantidade em cada ilha para completar o objetivo final. Você ganha uma recompensa parcial, né, por ter feito elas, mas essa aqui é só uma vez. Você ganha recompensa de não se cansar, mesmo assim desentregues. Tem quatro concentrados aqui, mas só dá pra levar três. Vou pegar três, pegar esse aqui já. Vou pegar um que tá mais longe, não. Vou pegar esse que tá na minha reta. Vou pegar o que tá na minha frente mesmo. Às vezes acaba não fazendo tanta diferença. Porque eu ganho um pouquinho de tempo. E atropela as pessoas também. A cada pessoa que eu salvo, eu mato outras três. Maravilha, desse jeito mesmo. Entra aí. Mais um. Entra aí. Ambulância lotada. Droga, podia levar mais, né? Podia caber mais. Podia caber uns 6, né? Ah, só se fosse um ônibus mesmo. Beleza, paciente entregues. Opa, na faixinha certinho. Eu vou subir aqui. Vou deixar aqueles pra depois. Não são tão longe. Eles não ficam tão longe do hospital. O problema é as ruas mesmo, né? Desviar dos carros e tal. Esse aqui lá pra baixo não tem mais. Beleza, o que sobrou acho que estão. Sai fora, carro. Que isso? Deixa eu fazer meu trabalho, cara. Eu tô salvando vidas. Pessoas morrerem, será tudo culpa sua, cara. Você será o culpado, você será responsabilizado.
pegar essas aqui que sobrou. Sai fora. Entra aí, filhão. Vambora. Depois sobrou um outro, os outros que estão perto um do outro ali. Cortar caminho, ó. É mais seguro passar por ali, ó. Beleza. Desçam. Nossa, nossa. Ah não, deu tudo certo. Passam bem. Sobraram dois. Achei que era três. Não, são dois. Beleza, menos mal. Ufa, tá acabando, tá acabando. Mais um. Beleza, vamos lá. Entra aí. Defendendo e volta a chover em Liberty City. Vamos lá, tá acabando, acabando. Falta mais um level. Só completar esse. Sai! Sai, povo! Atropelei mais um, pra variar. Esse aí. Site concluído. Ganhei uma grana. Último level, hein? Último level que precisa, hein? Tem que completar o level, hein? Não é só chegar no level, não. Tem que completar. Cheguei no level 12, tem que completar o level 12. Não vai encerrar as missões antes, não. Porque senão não vai ter completado o objetivo. Ah, vou pegar esses aqui pertinho. Depois eu me viro com os outros, sai fora. É, não é uma boa estratégia pegar os de pertinho primeiro, mas só fazer rapidão. Rápido e com cuidado. Ó, quase arranquei a porta de trás. Oh, o cara se atirou na frente da ambulância ali. Beleza, desce aí. Vamos ver onde eu vou. Aqui pra direita tem mais, hein. Nossa, tem pra todo lado, cara. Fica até perdido, mas tem que traçar uma estratégia. Entra aí. Mais dois. Se eu pegar aqueles dois que estão mais pertinho. Mas de qualquer maneira vai ficar um isolado. O bom é que tá acabando. Entra aí. Imagina se eu fracasso a missão no final. Eu acho que eu desinstalo esse jogo e não jogo nunca mais, cara. Tanta raiva. Mas vai dar tudo certo. Último level. Parece que tem uns levels ali no meio que ficam mais difíceis. Eu acho que depois que passam um tempo você já pega o jeito. Já vê como funciona o esquema. Não, eu tô mestre de dirigir ambulância, cara. Não tô. Pelo tanto que eu tô andando aqui com a ambulância, até que eu tô batendo pouco. Pelo tanto de carro que tem nessa cidade, tem que desviar. Não pode parar. Até que eu tô mandando bem. Cuidado. Tirando as pessoas que eu atropelo de vez em quando. Tirando isso, tá ótimo. O importante é os que eu tô salvando, né? Os outros deixa pra lá. Ah, ficou um isolado aqui, ó. Tem muito carro na rua pra desenhar mesmo, bastante. Aumentou muito. A densidade demográfica aqui tá muito. De pedestre também, né? É, os pedestres também danificam o carro. Mas a cada level que você passa ali dá uma regenerada. Se não fosse isso, logo ia pegar fogo, explodir. Ó, o caminhão de sorvete de novo. Toca aquela musiquinha. Beleza, tem dois aqui perto. Entra aí. Nossa, atropelou a mulher. Beleza, vão restar apenas três. Sai fora, cara. Por que vocês param o carro na minha frente? Acho que eu vim atropelar de propósito mesmo. Só pra atrapalhar meu trampo. Que isso. Opa! Adrenalina! Adrenalina no esconderijo. Adrenalina é aquela droguinha, né? Que você toma e o carinha fica meio lento.
Aquela é a adrenalina. Tem mais três. Nossa, os caminhões dificultando meu trabalho. Vamos lá, tá acabando, tá acabando. Entra aí, filho, vai logo. Não precisa nem abrir a porta. Beleza, tem um aqui à direita. Digo, à esquerda. Entra aí. Vou ver as poções desse sangue. O cara não aguenta correr, hein. Foi esfaqueado. O último. Um minuto e pouco. Ó, o tempo tá de boa. Dá pra até dar uma administrada. Mas ajuda, pessoal. Ajuda eu. Não fica na minha frente. Por que você parou esse carro aí, meu? Vambora, o último. Só levar pro hospital. Ufa, mano. Tá acabando. Última curva. Cuidado pra não capotar. Vamos lá, é o último. Ufa, cheguei. Resgate concluído. Aí, ó, ganhei até um troféu ali, ó. Brincando de médico, uma conquista da Rockstar, né? Missões concluídas. Agora o Cloud nunca vai se cansar. Aí, ó, uma das missões mais difíceis do jogo aí, ó, foi. Então é isso aí, galera, essas foram as missões de paramédico. Muito obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço e até a próxima. Falou!